óculos. Entrou no olho? Bateu no olho? Tira o capo de vidro aqui do olho. O óculos quebrou, mano. Assopra. Ô, GG, só assopra. Óculos de EPI também, esse aqui já foi testado. Carrega aqui, pode ser com uma EG ou com um GBB. E um disparo no óculos. Ó, disparei, vou colocar em câmera lenta. Ficou só umas manchinhas, ó, só as manchinhas onde a BBS pegou. Então, óculos testado e aprovado. Todos os óculos que vocês forem pegar, façam esse teste, claro. Nunca diretamente no rosto, sempre em um local. Eu fiz aqui porque é um manequim, pra ficar bonitinho.